Tá ok? Aí, Léo, fico com moral, hein? Ah, de lá. Mas essa vaga aí é um dia de baia. Lomi Tunga lá. Mas se não, Léo, vai se ter. Já me é corta, Tunga, amor. Corta, amor. Aqui, lá, lá. Cantei, se foi a tua mão, lá, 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 lá.白头发了啊，嗯，好啦，有的做好多，好多很多生意都很难做嘞，你们都还有的做，交给你儿子啊，不要啊，就是哦，他们要比较要清淡的工啊，就是年轻的。嗯，就是哦，是吧？就对我，哎，年轻人不懂啊，这个比较好做啊，都是自己工啊，做自己的老板，自己的工啊，怎么都。OK， 我去外面等吃，等吃你的捞面。OK。